Olá, pessoal ligado no TV Cifras, muita paz a todos vocês. Estamos com mais um TV Cifras Review, desta vez comentando sobre o violão GNC10SPC-N, um violão clássico prêmio da Janini. Então, a primeira informação importante sobre a construção desse instrumento é que nós estamos diante de um violão acústico. O que eu quero dizer com isso? Um instrumento que não tem captação. Como vocês podem observar nas imagens do instrumento, nós não temos nenhuma alteração da madeira na instalação de qualquer equipamento eletrônico para a captação do instrumento. Para quem não sabe, o resultado final do som de um violão é a união de três fatores. A primeira, a pegada do violonista, obviamente. Segundo, a construção do instrumento. E terceiro, o encordoamento que você está utilizando, né? Vamos ignorar a situação da pegada do músico e apenas falando do próprio instrumento, né? Quando você tem o corpo do violão sem nenhum corte da madeira, você tem o som puro do instrumento, porque a partir do momento que você tem adicionado no corpo do violão uma equalização, a entrada do plug, você está mexendo no corpo do violão, você está tirando um pouquinho da sustentação do som, porque quando você tem a presença de uma nota ou de um acorde, né, não somente as cordas estão vibrando, mas todo o corpo do instrumento também vibra. Por isso, a necessidade de manter, sem alteração, a estrutura da madeira do violão, ok? Como o próprio nome do instrumento já diz, por isso que nós temos aí um instrumento ideal para quem pratica música erudita ou até mesmo uma MPB. Agora vamos conhecer a construção do instrumento. Nós temos o tampo do instrumento em spruce e as laterais e o fundo do instrumento em rosewood, que são madeiras muito utilizadas pelos luthiers na construção desse modelo de instrumento, ok? Ainda no tampo nós temos a presença de uma bela roseta, que é um pequeno enfeite tradicional na construção de violões. E agora uma informação muito importante, né? Nós temos aqui um cavalete que não é envernizado, porque para quem não sabe, a partir do momento que você tem um verniz nesse tipo de material do violão, né? O som é alterado, o som ele acaba ficando um pouquinho mais preso, né? Quando você tem um cavalete não envernizado, você tem mais puro o som do instrumento, ok? Continuando agora pelo corpo do instrumento, nós temos aqui o braço em nato, madeira também muito utilizada na construção de braços de violão, e na escala, que é a parte da frente do braço, nós temos o mesmo material que é construído a faixa lateral e o fundo, que é o rosewood. Partindo agora para a mão do violão, nós temos o modelo dessa mão obedecendo os padrões do fabricante, com a presença de 6 tarraxas em pino grosso douradas, que são tarraxas tradicionais em modelos de violão acústico. Falando um pouquinho mais do braço do instrumento, nós temos aqui um braço de uma boa pegada, uma pegada bem confortável, não muito extensa, facilitando acordes bem abertos, né? Acordes onde você tem uma construção pegando uma quantidade grande de casas, né? E o mais interessante, né? Nós não temos, como é comum em instrumentos voltados para a música erudita, né? Nós não temos aquelas marcações na frente da escala, e sim as marcações são na lateral do braço do violão, onde nós temos pequenas bolinhas brancas sinalizando a quinta casa, a sétima e a nona. A décima segunda nós não temos, porque é de fácil visualização, já que o corpo do instrumento começa aqui, ó, exatamente na altura da 12ª casa. O acabamento do instrumento é todo em verniz brilhante, e esse modelo nós temos na cor natural, ok? Agora, conversando um pouquinho mais sobre o timbre desse instrumento, apesar de termos um instrumento ideal para se tocar música erudita, também é um modelo de violão que atende a outros estilos musicais de forma muito positiva. Como vocês observaram no início do vídeo, eu executei uma peça regional, né? Agora, nesse momento, eu vou executar um pouquinho com uma peça flamenca, utilizando um pouquinho mais da agressividade da pegada para vocês conhecerem melhor o timbre desse instrumento. Para isso, eu vou utilizar aqui o auxílio do capotraste, ok? Então vamos lá. Thank you.
Então, estamos diante de um instrumento bem versátil que atende muito bem à execução de várias técnicas existentes dentro do universo do violão, com um timbre bem encorpado e bem brilhante, ok? E finalizando o review, agora executando uma peça altamente erudita de um famoso compositor russo, Tchaikovsky. Então, até o nosso próximo review, um grande abraço a todos!